Dá pra imaginar que qualquer imbecil teria criptografado a comunicação. Tá, mas e aí? Que tá dizendo? Os Wraith and Shiv compraram um vírus e estão mandando ele por um transmissor aéreo. Não tinha uma antena por aqui? Não por muito tempo, na real. Begins.
Esse transmissor me traz lembranças. E como? Lá em 2020, a gente usava isso em transmissão pirata. Sabe, botando um punk hardcore. Na rádio da polícia, no foda-se. Melhor acabar com esse lixo agora. Mandou bem na antena. O problema de ter uma cabeça é saber usar ela. Já vi que nem é problema pra você. As rotas do mosquito tão seguras de novo. Contrato encerrado com estilo. Essa porra de jogo é mais estressante que a própria vida. Alô? Fala pra mim. Eu achava que Nômade sempre estava na estrada, mas tu criou raiz, foi? Sim.
chamam nós de estático. E nós também é essencial. Alguém precisa cuidar das pessoas que vão e vêm. Tá. Cuidar deles. Por um precinho, camarada. Valor disse. E as terras baldias? Parece que não rola muita coisa por aqui, né? Tudo acontece se você usar os olhos ouvido. É um ecossistema. Nômade, Rafa, Chive, os corpos. Eles juntos formam tudo. Se tirar uma parte, pode acabar dando merda no equilíbrio das coisas. Sabendo que um veterano de guerra se trancou em casa. A vizinhança ouviu barulho de tiro. Vou dar o Delta. Até mais. Fiquei sabendo que um veterano de guerra se trancou em casa. A vizinhança ouviu barulho de tiro. Descobre o que rolou e me avisa, pode ser? Tô mandando os detalhes.
Ai, caralho.